Olá pessoas, sejam bem-vindos a mais um episódio de Plague Tale Innocence. Manipulado por Vitalis e acompanhado de Nicholas, Hugo envia seus ratos do Chateau d'Umbrage, Nicholas mata Arthur, mas os irmãos juntos novamente conseguem matar o capanga de Vitalis. O grupo parte em direção à cidade para colocar um fim na loucura do grande imperador. Sejam bem-vindos, galera, a mais um episódio de Plague Tale Innocence. Eu gostaria de dizer, sinceramente, do fundo do meu coração, que eu acho que fazia tempos que eu não ficava tão feliz com o feedback de vídeos, porque a galera curte bastante a Dare Simulator aqui no canal, mas tem muita gente gostando de outros jogos no canal, e especialmente desse, então, sério, eu fico muito feliz. Sem mais delongas, vamos continuar com a nossa história, né? Ok, a gente vai resgatar a nossa mãe. Can't we help her? That's why we're here. To help her get revenge. Oh. And to keep her alive. We got the kid and the rats. We're invincible. Roderick, he's five. Oh shit! I'm in escape. Melly, calm down. Those fucking rats blocked the safest entrance. Eita. We need to do it, Melly. They. We don't have a choice. We have to try the great door. A grande Watch porta. Out. Oh, Melly, wait! A Melly tá bem. No. Abatida. She's just angry full stop. Não se esqueçam que o irmão dela morreu no episódio passado. Tá, vamos ver o que a gente pega aqui, né? Vamos pegar luteando todos os itens de tudo. Eita. Tem guardas aqui. Vamos devagarzinho. Muito. Meu Deus, o cara passa, os caras vão virar. Right, I'm going back. Be careful. Oh shit. Ai, meu Deus, eles vão ver ela. Hey. Stop. Droga. I'm going to help him. Stay here. Ai, meu Deus. I hope they make it. She knows the town. She'll lead them a dance. We have to take advantage. Okay. That one's for you. You're going to pay. Pelo amor de Deus. Obrigado. Beleza. Vamos pegar mais. Vamos aproveitar aqui e vamos fazer mais itens, né, galera? Aqui. Fonte luminosa. Tá, não temos muito, mas vambora. Vamos seguir. It's changed a lot since last time. The bells. The cathedral, Amicia. Tá. That's where Vitalis is. Which means mother is too. That bastard's gonna get a surprise. First, we have to find the others. É. Cara, a peste tá aqui, tá ligado? As casas marcadas com X. Tá. Caraca. Olha isso. They're beneath us. So they're the ones who destroyed everything. Eita, mano. Look at the ground. Ao segurar control para mirar os ratos, fumarolas vermelhas indicam hordas presas sob o chão. Apague as fontes de luzes para libertá-los. Caraca, a gente vai ter que apagar o fogo, galera. Eita. Tá, calma. Temos luz aqui. É que a gente consegue usar o Lucas. Lá. Uau. Eita. Caraca, mano. Deu muito boa isso. Boa. Agora só temos que passar pelos ratos. Eles não querem me escutar. Ok, agora aqui a gente vai ter que fazer um esquema diferente, né? Vamos ter que jogar atrás dos ratos ao redor da área. Mano, não tenho. Extingue a chama. Devorantes. Ah, tá. Mano, eu vou ter que usar. Putz, eu vou ter que. Inventário cheio. Putz, meu inventário tá cheio, né, mano?
Elimina inimigos silenciosamente, cria uma fonte de luz que elimina ratos. Destrói ratos ao redor. Tá, eu não sei se eu vou conseguir passar. Ok. Agora é a hora, galera. Agora é a hora. Cadê o nosso brother? Tá. Eita porra, tem guarda pra cacete aqui. Ó, tem ratos por aqui. Beleza, vamos ter que apagar, tirar o fogo daqui. Controla. Caraca! Ah, meu Deus, será que ele vai conseguir? Eita, os ratos. Caraca, tô controlando todos os ratos. Ah, ele tá passando por todos os ratos, mano. Fudeu. Fudeu. Vamos ver, será que a gente consegue quebrar a pedra? Aqui. Aí. Boa, mano. Achei que a gente ia se ferrar agora. Vambora. Ok, agora a gente tem que sair do meio desses ratinhos aqui, né, mano? Tem que jogar um Magnifier aqui. Vem. Não demora, Hugo. Tá. Anda comigo. Opa, o cara quase nos viu lá em cima, ó. Vocês viram? Meu Deus, eu não tinha nem percebido aquele cara. Pedrinha na cara. Ui. Ele sentiu um porrete. Tá, o negócio é apagar o fogo, galera. Agora a gente vai lá e é só mandar. Tá, o brother vai vir seco assim. Caraca! Meu Deus. Ai, galera. Ah, tem fogo no bagulho dele. Extinguish. Ah, pegou. Ai, cara, foi quase. Tá, agora aqui eu vou ter que ser bem estratégico, tá ligado? Eu vou ter que usar meus recursos de forma inteligente. Watch out, guards. Calma. Ok. Eu vou ter que usar. Calma. Aquele arqueiro tá de olho na gente, mano. Primeira coisa que eu vou ter que fazer vai ser quebrar isso aqui. Calma. Ok, lá. Lá tem o outro. Vai ter que ser uma pedrada. Ok. Eu vou ter que quebrar aquele bagulho lá, mano. Deixa eu prosseguir. Devorado. Beleza, mano. Estamos usando o cérebro agora. Achei que ia dar boa. Menos um. Tem um caminho pra aqui. Nem tinha me ligado, mano. Hey, can you hear me? You proud of yourself, murderer? You'll pay for this, mark my words. Tá.
Agora aqui. Vai, seu filho da puta. Vem. Falou, irmão. Ok, conseguimos, galera. Passamos, pô, bem demais, mano. Porra, tava demorando, tava difícil pra caramba. Então vamos lá, a gente vai prosseguir agora de boa. Nos ratos felizmente nos ajudaram, né? Tá, agora a gente só tem que passar aqui por eles. Vamos pra lá, fiquem na de vocês aí. Ok, seguimos bem demais. Tá. The end of time. You're finished. Chão, foi pro chão, morreu, virou cocô. You have an army of rats. Você tem um exército de ratos. I don't see a lever. I'll take care of it. On your mark. Alone? Do you want to do it? Tá. You got it, Roderick? All right. Caraca, ele vai levantar o bagulho. Caraca, brother. Quickly. Eita, pô. Tá. Eita. O arqueiro quase nos viu, mano. Eita, porra, mano. Agora aqui vai ser foda. Vamos lá. O outro guarda cagou pra atenção. De boa. Outro lá ignorou. Eita porra. Agora aqui. Vai, devora. Meu Deus, deu boa. Eu nem acredito, brother. Ok. Cara, eu só preciso de uma pedra. Eu não tô achando uma pedra. Ai, aquele cara lá tá me atirando, mano. Ui. Uma pedra. Caraca, brother. Desviei. Tá, calma. Extrai inimigos próximos. Beleza. Mano, eu vou ter... Putz, eu adoraria, mas eu vou ter que extinguir o fogo. Não, ele não vai vir, esse irmão. Cara, eu preciso de uma pedra, mano. Vê porque eu vou catar uma pedra. Eu matei um desse cara com uma pedra, não matei? Álcool, beleza. Agora o que que eu... Mano, o que que eu posso fazer aqui pra derrotar o cara? Extrair inimigos, luminosa. Cara, não tem... Eu tenho materiais insuficientes, cara. E nem uma pedra, tá ligado? Uma pedrinha resolveria todo o meu problema. Eita, cara, o maluco tá bem brabo. Esse arco. Pedra, obrigado. Te lascar. Boa, galera! Tamo bem, pô. Tamo bem. Oi. Amicia.
You're alive. Listen, Vitalis is at the cathedral. That's all very well, but the whole battalion is coming our way. You need to get out of here. Take the stairs. The house has an exit on the other side. The one that's on fire. We can't go back. Go. We'll meet you on the other side. Be careful. Come on. The house. Meu Deus, a gente vai ter que ir pela casa. Meu Deus. Tem que ir pela casa prendendo fogo. Ah, locked. I'll break it down. Ah, eu gosto de ter um amigo forte. You swine. You see? Some guards are coming. Roderick, take cover. We'll handle them, Hugo. Have fun. Puta que pariu. Tá bom. Caraca, fui burro. Eu fui burro, gente, eu tentei, mas eu fui extremamente burro. Ok. Tá, vamos lá, vamos tentar abrir isso aqui de novo. Ah, locked. I'll break it down. Ok, eu tenho que fazer mais um signifier aqui. You swine. You see? Eu vou botar aqui, né? Some guards are coming. Roderick, take cover. We'll handle them, Hugo. Have fun. Vai, ataca lá. Meu Deus, uma pedra. Mano, é muitos, são muitos, cara, são muitos. Ah, velho. Agora o jogo chegou e disse assim, mano, agora eu vou dificultar toda a tua vida. E tá dificultando toda a minha vida. Poxa. Vou fazer muito essa porra aqui. Um negócio que não vai ter aqui vai ser fogueira. Some guards are coming. Roderick, take cover. We'll handle them, Hugo. Have fun. Ok. Meu Deus, mano. Zoom. Mano, ele não apagou. Cala a boca, mano. Conseguimos, porra. A gente é muito bom. Dá-lhe pau. Ai, cara, deu boa, velho. Conseguimos passar essa porra. Obrigado. Porra, tava demorando pra ser forte. Cadê materiais, cara, de construção? Some blood. Nothing will happen to you, I promise. Meu Roderick, Deus. Are you with us? To hell and back. Beleza, estamos tentando uma casa prendendo fogo. Vamos se intoxicar topzera aqui, né? Tudo que a gente sempre quis. Be careful. Can you do it? Yeah. Vai lá, todo teu amigo. Zero vontade de ficar aqui. Vai vazar. Hugo, you beat the captain of the Inquisition. Yeah. You're a tough guy. Tougher than I am. Really? I never lie. Vai, vai, tira esse bagulho, pelo amor de Deus, mano. Tá demais aqui, cara. Vamos morrer intoxicado. Aí, this must be the exit. Pelo amor de Deus, materiais, materiais. Eu preciso de materiais. E pedras. Obrigado. Eita, eita, calma, galera, calma, galera. Can you take care of him? Come
tudo teu. Boa. Boa. He won't be getting up anytime soon. Tá. Trust me. Watch out. Caraca, tem bastante aqui agora, hein, mano. Fudeu. We are not sick. Look at us. We only wanted to get our belongings back. Amicia, what do we do now? Hang on, I'm thinking. This way, everyone. Beleza. Simples. Simples. Devolve as pedras, mano. Eu tô em falta de pedra. Capaz. Lord bless you. Yes, thank you. And good luck. Hey, wait. Take cover, archers. Well done, men. Keep your eyes open. No one must approach the cathedral. Puta que pariu, mano. The cathedral. We're on the right track. There, tá. The portcullis. It's the only way to the cathedral. We must find a way to cross. Tá, ok. Mano, peraí, deixa eu craftar alguma coisa aqui, pelo amor de Deus, cara, eu já não aguento mais. Vamos poder fazer isso aqui, vamos craftar itens, né, galera? This should make things a little easier. Ok, agora a gente tem o arco mais punk do rolê. E agora a gente, putz, agora a gente tem que dar um jeito. The cart, Roderick, if we push it to the portcullis, it will give us cover. Hugo will be protected behind it. Hey! Leave it, Amicia. What are you doing? Stay back with your brother. Ah, é capaz dele tomar esse tiro. I'll be fine. If you want to help, keep an eye out for guards. Alright. Alright, let's do this. Hi, Kendrick. Don't worry about me, kid. Não, cara. Ai, cara, não, não, Rodrigo. Não te sacrifica, mano. Eu vou chorar aqui. Ah não, cara, eu vou chorar, mano. Não, cara! Eu acertei! Que droga! Tem que recomeçar, mano. Tem que recomeçar, mas é porra. The cart, Roderick. If we push it to the portcullis, it will give us cover. Hugo will be protected behind it. Aí chega no tapão. Sai. Leave it, Amicia. What are you doing? Stay back with your brother. Ele vai te sacrificar. I'll be fine. If you want to help, keep an eye out for guards. Ah, não, Rodrick. Ah, mano. Ah, mano. Vou chorar. Ai, eu vou começar a tomar flechada, eu vou ficar muito triste, mano. Ah, não, não quero chorar aqui. Nossa, o cara é mais legalzinho, mano. A gente tem que... Eita. Acertaram o nosso amigo, mano. Ah não, gente, eu vou chorar. Não acertando ele, ele tá empurrando ainda. Ah, mano. Ah, ele tá com uma flecha enterrada, mano. Vem, vem comigo! Ai, cara. Cara, ele tá com muita flecha. Oh my god, Roderick! I'm a bit better. I'm right behind you. Alright. Ai, mano. Ai, gente, eu tô agoniado, cara. Cara, ele tá com uma flecha, velho. Hugo, go!
your turn. Ah, mano. I'm sorry. Ah, mano. Ah, não, mano. Não, cara. Hugo, come on. We have to go. A gente. Ah, não, é demais. Mano, é demais meu coração, cara. Não, a gente não esperava perder mais outro. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado de mais o vídeo. Vamos ficando por aqui. Abraço, Mosquete. Até o próximo episódio de Plague Tale. Nossa, se a gente continua com a história desse jogo. Valeu!